Tião, Cláudio, tem um Pandinho. É duas. Tião, Cláudio e Pandinho, estrela. Tamanho da papada do Vicente, mano. Tu é doido. Próxima! Aê, rapaz, toca no... Só... Ei, toca mais não, hã? É o goleiro. Bota o Matheus. Nós. Não, não, menino não. Bota o Matheus. É, bota o Guima. Mas é com o time dele, não? Não, aí eu perdendo pra ele. Agora o Ângelo é ruim, é valendo, viu, mano? Tá ele aí, ó. Isso move. Time 1 tem a vida. Aí joga muito, viu? Da bossa nova aí. Empate. Time 2. Time 2 é nós, né, meu? Ei, mas toca no Ângelo, pelo amor de Deus, mano. Tá aí, ó. Ixi. Ei, tamo aí. Tamo aí. Ixi, eu vou botar uma descria aqui, tá pegando. Tá aí, Evo Morales. É isso. Ei, meu Marquinhos. Ixi, aí foi na raça, viu? Aí cagou o pau. Aí cagou o pau, ó. Dá não. Papada zona doida, viu? Puxa o que, Batorelli? Tá. Ei, Horácio, deixa esse porra passar, Horácio. Aí é Ceará, viu? Vixe, Ceará aí. Quando você fala jogando, a pessoa erra. Ceará gastou o futebol dele terça-feira. Sempre, né? Horácio, dá esse gol, Horácio. O time não é teu, não. Aí é Marcos, viu? Vai. Marcos aí tá ruim, viu? Levou só uma canetinha. Estralando. Calma. Vamos correr atrás de marcação. Bolota joga demais, viu, mano? Aí é Marcos, viu? Vixe, já vai pra onde, mano? Caranguejo. Tá de joelheira hoje. E é com o nome dele, viu? Boa, Marcos. Isso aí, ó. Tá aí ele, boneco. Aí é Marcos, pô. Nunca vi. Ei, Júnior, tá ruim aí, viu? Não já tá final com esse time aí, né? Ei, mas eles já ganharam quantas eles? Duas com essa, é? Ganhou um e empatou outra, né? Tá ganhando essa aí. E tá ganhando essa, né? Na 10 pontos. Nós tem Nós tem só uma vitória, mano. 5 pontos. Se ganhar a outra, fica 8, né? Pá, o Bola tá acabando com o time dele, mas também. Era com o Asgo aí, o Asgo não é jogando bem. Aí é ele, ó. Aí é o Rick. Ixi! Olha lá, esse é o boneco. Ah, esse é o boneco, hein? Vai com medo, mano. Vai com... É, mano, tem que ter medo não, mano. Vai pra cima, mano. Puta com medo. Se quebrar o dedo, o seu Claudio leva pro socorro, mano. Ainda não pegou o ritmo, né, mano? Na bola, procura o que fazer. É, mas toca no Ângelo, mas pelo amor de Deus, mano. Os caras pode tocar, pode participar. Se tiver ali na frente, tem que pensar. Aê, rapaz. Aí, mano. Aí é craque, viu, mas esse Ângelo nunca vi um cacete duro. Ei, vai correr mais não, é, Júnior? Aê, macho. Os caras estão treinando. Não sei como é que será, não tá dando chilique hoje, macho. Aí é Marquinhos, tá só os gordinhos, Marquinhos, vai, faz teu nome. Tá só os gordinhos, Marquinhos. Vai cansar aí, mano. Ixi! Passou no meio dos toneladas.
Aí, Ceará. Valeu, Ceará! É bom, Ceará! Rapaz, Golaço, Ângelo! Golaço, Ângelo! Ei, Ângelo! bom, Ceará! Golaço! Toda vida que ele traz um filho, mas ele faz o futebol arte, é malandro. Apaga, mãe. Apaga. Apaga o quê? Aí, Marquinhos! Ei, galera! Olé! Olha o Ângelo! Pedala, hein? Faz gol. Diabo, não sei como é que não quebra os dedos, mano. Vai, Rick, faz teu nome, Rick. Tá perdido mesmo. 4, 5 a 0, Tá aí ele, ó. Cláudio. 3 a 0. Os caras deixaram. Tião. Pode não, seu pai. Ei, pode não, sabe? Só por conta pra levar o menino no hospital. Vai, Hã? Claudio. Vai, Vai deixar ele lá no shopping. vai. Rapaz, o seu Cláudio. Pode. Seu Cláudio só despejou o menino no frotinho, rapaz. Foi lá na outra rua, Tá ele aí, o Ângelo, ó. Nunca viu um menu. Mano nos quartos. Calma, fica lá que o Ceará te dá outra, bestado. Seu Cláudio, o senhor já tinha dado uns 5 gritos. Só foi eu sair daí. E tá 3 a 0, viu? 2 gols do Ângelo. Vai disputar a fona. Ei, Tião, deu o gás ali correndo atrás do Marquinhos. Tem razão do Marquinhos, cara. Tu viu, tu? Aí é Tião, Batoré. Aí é Marcos, pô. Ei, tá só tu e o gordinho. Vai. Que é esse, Matheus? Humildade. Ei. Evo Morales, tá ali, ó. O Rick tá chegando agora. Pegou nem o ritmo ainda. Saiu nem o Matheus na filmagem. Aí que o seu Claudio entrou, agora é a virada de chave. Pedala, gente. Isso. Rapaz, passou bem na peruca, viu, mano? Aí, ó. Isso move. O Juninho já matou um pra matar outro. Ei, mano, Juninho, aí, mano. O cara quer chegar na entrada dela. Não, mas naquela que eu peguei ali, ele também chegou ali na tora mesmo. Só que eu passei. Acho que eu já vou pra esperar pra cadeira. 8 minutos. Acabou não, Gizi. Não é que aí, rapaz. Aí é marcação frouxa. Goleiro. O goleiro é o cara lá. Aí é Marcos. Ele tá querendo pegar teu time, tá aí, o que aconteceu? Chama.